Bom dia, amigos. Na lição e reflexão de hoje, do nosso adorado mestre e mentor Peter Drucker, ele fala um pouco sobre uma vida minimamente completa, das tentações que se apoderam de algumas pessoas e que passam a vida concentradas e olhando exclusivamente numa mesma direção e ignorando todas as demais possibilidades. Quase sempre, quando conversava informalmente com seus alunos, esse tema vinha à tona e o mestre dizia o seguinte, aspas: "Dentre as pessoas que conheci, não necessariamente felizes, mas satisfeitas e contentes, foram aquelas que viveram em mais de um mundo. As pessoas de mente estreita, fáceis de serem encontradas dentre os políticos, sempre se revelavam infelizes." No final, eu vou repetir. "Entre as pessoas que conheci, não necessariamente felizes, porém satisfeitas e contentes, foram aquelas que viveram em mais de um mundo. As pessoas de mente estreita, fáceis de serem encontradas dentre os políticos, sempre se revelavam infelizes no final." E é o que todos devemos fazer, agora sou eu quem digo isso, né? Passar a vida olhando numa mesma direção nos tornará inexoravelmente cegos em todos os sentidos, muito especialmente no principal dos sentidos, na componente humana. Bom dia e até amanhã.